Se você clicou nesse vídeo achando que eu vou te recomendar marcas de piano, já pode ir tirando o teu cavalinho da chuva. Saber de marcas boas é muito menos útil do que você pensa. E quem fala que não está mentindo. O que adianta eu falar para você comprar um piano que custa 200 mil dólares? Você não vai comprar esse piano. E se você pretende comprar o seu primeiro piano? ou trocar de piano, é muito provável que você tenha que recorrer a um piano usado, porque piano novo é muito caro. Agora veja bem, se você realmente gosta de piano e tem alguma condição financeira, eu recomendo que você compre um piano novo. A verdade é que piano bom é o piano novo, 0 km. Dificilmente um piano usado bem barato ele vem em boas condições e deixar um piano usado como novo, deixar um piano velho reformar ele e deixar ele zerado é uma luta praticamente impossível. Então, compre um piano novo se você puder. E é agora que eu posso fazer algumas breves considerações sobre marca. Se você tem algum contato com o piano, você já conhece. As marcas mais importantes, mas sempre recorra aos pianos importados, de marcas alemãs, americanas e asiáticas. Agora eu evitaria a todo custo as marcas nacionais. Os pianos nacionais eles são mais duros, né? são mais difíceis de tocar, mesmo os novos. E o piano nacional parece que não, não tem muita dinâmica, né? Ou o som sai muito estourado ou ele sai meio fraco. Escolha as marcas internacionais de renome. Agora, se você faz parte da grande maioria que não, não pode arcar com um piano novo, então vem comigo que eu também posso te dar uma ajuda aqui. Mas quer saber? Mais importante que um bom piano é um bom método de ensino de piano, um bom professor. E é por isso que eu com toda a modéstia do mundo recomendo os cursos de piano da Lord Music Academy, que é a minha escola de música virtual. Que você encontra, ó, clica aqui na descrição desse vídeo, que você vai encontrar os meus cursos de piano, de teoria e de produção musical. Tudo feito no capricho e sem aquela enrolação toda que você vê por aí, sem sem discurso de coach para encher linguiça e fazer o curso ficar melhor. Nas aulas da Lord Music Academy, você vai ter acesso a um conteúdo puro que vai realmente fazer a diferença para você. Clica aqui no link da descrição que eu garanto que você vai adorar. E nesse mesmo embalo, curta o vídeo, compartilhe o vídeo com seus amiguinhos e inscreva-se Nesse canal Bom, já que agora você tem um bom professor Voltemos ao piano Escolher um piano usado É uma tarefa muito delicada Porque tá cheio de piano ruim à venda Aliás, 99,9% dos pianos usados que se vendem por aí Estão um lixo E o piano usado ele pode ser desde um piano seminovo Que é bom A um piano dos anos 1800 e pouco os pianos eles duram muito então não vai ser difícil você encontrar um piano do século XIX por aí e não pense que ele vai ser caro só porque é muito antigo os pianos eles não viram antiguidades e são vendidos a preço de ouro como como acontece com móveis a não ser que seja um piano muito rebuscado e muito bem conservado e esses pianos muito velhos eles podem ser uma armadilha, porque eles já estão muito detonados. E nada pior para o seu aprendizado que um piano com um mecanismo ruim, todo torto e gasto. Ah, mas quanto mais antigo o piano, melhor o som. De fato, a madeira do instrumento, com o tempo, vai secando, dando um, um timbre mais interessante. Mas isso é gosto, né? Isso acontece especialmente com instrumentos de corda. O piano também fica com um som mais definido à medida que o tempo passa, mas é muito leve, tem, tem muito menos importância do que você pensa. Mas como assim o som do instrumento não importa, professor Lorde? O som do piano é a última coisa que você vai avaliar para comprar um piano de estudo. Acredite no Lordão! Um piano com um mecanismo bom, bem reguladinho e com um peso bom, é tudo o que você precisa para estudar. Lógico que existem pianos com som muito ruim, mas esses pianos também não, não têm um bom mecanismo. Logo, se você compra um piano com o mecanismo em ordem, o som dele nunca vai ser ruim. Você vai levar um pouco mais a sério esse negócio de qualidade do som. Se for um instrumento que não tenha tanto essa questão mecânica, como é o caso do violão ou do violino, por exemplo. Um violino barato ele serve perfeitamente para o estudante, ao contrário de um piano muito barato. Mas o som dele pode ser muito desagradável. Violino com o um som ruim é uma coisa que Incomoda muito, mas mesmo essas diferenças, elas não são tudo isso que o pessoal fala por aí. Não caia na conversa de pseudo especialistas. Pois bem, como você que não entende nada, vai saber que um piano está com o mecanismo em ordem. Bom, vamos lá. Primeiro, se você não tem muito dinheiro disponível, é provável que você tenha que comprar. Um piano de mais de 70 anos. Nesse caso, eu recomendo as marcas alemãs. Da primeira metade do século passado para trás, a Alemanha tinha várias fábricas de piano. A maioria eram fábricas pequenas, mas todas boas. Boas, ótimas ou excelentes. Já os pianos ingleses ou franceses, nem tanto. Piano francês tem que tomar muito cuidado. Em inglês, pior ainda. Então vá nos pianos alemães mesmo. Aí você tem um piano alemão na sua frente e quer saber se ele tá bom. Como é que você vai fazer? Logo de cara, veja se as teclas estão alinhadas. Né? Você dá uma agachadinha e olha com bastante atenção o teclado. Se todas as teclas estiverem no mesmo nível, um bom sinal. Aí você já pode ir para a próxima etapa. Abra o piano, comece pela tampa de cima e depois tira a parte da frente. Começa pela tampa de cima e depois tira a parte da frente. Dá uma olhada na marteleira para ver se ela está alinhada, se tem todos os bordões, se não tem nenhuma peça que aparente está muito deteriorada. Mas o mais importante é os martelinhos. É... Organizados, não tudo torto, um, um para frente, um para trás, um com o vão aberto, outro assim. Mesmo sendo leigo, você consegue perceber se algo estiver errado. Se visualmente estiver tudo ok, é provável que esse piano esteja bom. Próxima etapa: tocar. Obviamente, mas não sai logo de cara tocando a sua musiquinha preferida só para impressionar o vendedor. Comece tocando. Todas as notas façam uma escala cromática, né? bem devagar. Da primeira nota até a última. Faça nas 88 teclas. Mas é para tocar sentindo bem cada nota. Aí o sentimento é importante. Você vê se, se o peso dela tá bom, se ela não tá sambando, às vezes ela não, não bate no martelo. Depois disso, agora sim você pode tocar uma música inteira. Mas tente tocar coisas fáceis e difíceis. Lembre-se que a ideia é sentir o piano e não fazer com que o cara que está vendendo, ele pagar a pau. Não é um show de exibicionismo. Você tem que testar para você. Outra coisa extremamente importante é se o piano aceita a nota repetida. Né? Você tem que, tem que testar se ele recebe nota é, repetida. Muitos desses pianos velhos, num... você não consegue tocar nota repetida. Mas seja crítico de verdade. Veja se a sua execução está limpa, né? Se o piano não está oferecendo muita resistência. Está tudo ok, então o piano é comprável. Mas, antes de comprar, consulte o seu professor ou alguma outra pessoa experiente. Você também não pode se esquecer de olhar se o tampo harmônico não está rachado, se a harpa, se a né, eles chamam de chapa, se ela não está trincada. Tem que dar uma olhada no embuchamento também, se não tá com jogo as teclas, se não tem corda quebrada. O ideal mesmo é que você faça todo esse processo que eu falei com o seu professor do lado. Você sentindo que está tudo OK e o seu professor idem, o piano poderá ser comprado. Obviamente, você terá que fazer algum ajuste depois, porque não existe piano muito antigo que esteja em perfeitas condições. Mas aí o piano estando bom, deixar ele no jeito, não vai sair tão caro e você terá tempo para ver isso. E mais importante ainda é você simpatizar com o seu piano, gostar de tocar nele, ter orgulho do seu instrumento. Não adianta nada ele estar tecnicamente bom se você não tem prazer em tocar nele, se acha ele feio. Agora se você gosta muito daquele piano todo duro que era da sua avó, a minha dica é que você toque nele, mas não o use para estudar diariamente. Você tem que gostar do piano, ele tem que ser adequado para os seus estudos. E se você quiser aprender a tocar piano online, conheça os cursos de piano da Lord Music Academy. Curso de piano para iniciantes, curso intermediário, e o curso de teoria, o curso de teoria, para você que pode que quer tocar violão, você pode fazer também o meu curso de, de teoria, que você vai aprender muito. Teoria musical, ela serve para todos os instrumentos. E é isso. Eu espero ter ajudado. Um grande abraço do Lordão.